meus inimigos eu entrego a Ele. Toda minha doença, quem cura é Ele. Agora vocês vão dar um aleluia, quer ver? Eu não dou glórias a homens, a glória é Dele. E se estou cantando, exalto a Ele. Levantem as mãos sem cantar assim, ó. Dá pra bater mais forte? Que lindo, tá igual em Angola, na África, onde eu fui. Agora só as mulheres vão cantar. Não, só esse lado aqui, todo mundo. Jesus Cristo é o Senhor. Peraí, vamos aumentar o tom para ficar mais consistente. Agora! Jesus Cristo é o Senhor. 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 E aí, rapaziada? Jesus Cristo é o Senhor. Sabiam? Esse hino é um testemunho, um pequeno testemunho. Jesus. Caminhando tão vazio, via tudo perecer. Não havia esperança, só pensava em morrer. Nem amigos eu achava para me aconselhar. Encontrei em Cristo a vida que ninguém me pôde dar. Jesus tem misericórdia. Ele encontrei a paz, oh, meu amigo verdadeiro. Grandes coisas Ele faz, meu amigo verdadeiro. Diga, meu amigo verdadeiro. Oh, oh, oh. Grandes coisas Ele faz grandes coisas, prepare-se, porque Ele fará grandes obras esta noite aqui. Ele está presente. Hoje falo com ousadia. Sabe o quê? Jesus Cristo vive em mim. Vou seguindo em seu caminho. A minha vida não tem fim. Eu vou dar uma notícia aqui. Se você der glória, os demônios vão correr. Quer ver? Jesus Cristo está vivo. Para o mundo é a solução. E Ele vem tocar e fala. Oh, não é como os deuses, não.
Jesus vem, misericórdia. Nele encontrei a paz. Meu amigo verdadeiro, canta. Grandes coisas ele faz. Oh, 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 nah, nah. Meu amigo verdadeiro. Grandes coisas ele faz. Quando eu canto um hino assim, eu sempre cantei com os olhos fechados. Aliás, não é um mal, é um dom, quer dizer, uma mania da família Nascimento. A Rose Nascimento, pode notar, ela também canta assim com os olhos fechados, Marcelo, porque nós temos um dom todo especial de Deus em nós. Eu e meus irmãos, que não são muitos, só eu, a Rose, Marcelo, mais 10. Glória a Deus, porque não é sua família. Glória a Deus. Que gente aralhada. É muita gente. Agora vejam só. Ouçam, vejam e ouçam. Meu pai era um homem tão humilde, coitado, pobre. Um crente daquele crente que ama as pessoas. Aquele crente que todo mundo pisa e fica quieto, ainda sorri. E quando alguém faz mal àquela pessoa, ele ainda ia lá dizer: poxa, me perdoe. Que nada, não me perdoe, estando certo, como a Bíblia diz. A Bíblia diz que os que se humilham, Deus exalta. A razão do meu sucesso aqui e em qualquer lugar deste mundo, recebo cartas e e-mails do mundo inteiro, Groenlândia, da Rússia, e já fui a muitos países, né? Inclusive quero em dezembro agora me aposentar, eu não quero mais viajar. É a minha ideia para fazer a minha vida melhorar com a minha família, quer dizer, ficar com os meus netos. Eu tenho 4 netos, inclusive estava um dia cantando aqui, tão alegre, no congresso lá do Novo Gama, no carnaval, quando meu neto ligou, disse: vovô, vem para casa agora, vovô, vem aqui no Rio de Janeiro, porque eu moro aqui, né? Vem no Rio, que eu quero te contar uma coisa, vovô, que aconteceu muito ruim, chorando. E eu já fico preocupado, aberto, falei: o que foi, o que que houve, Lucas? Já preocupado, querendo chorar. O que houve, meu neto? Vem para casa, vovô, porque a vovó falou que eu pareço contigo. Porque não é seu neto, Francisco. Então, eu sou uma pessoa muito querida, eu sei que sou uma meia dúzia aí no mundo, não deve gostar de mim, mas eu não tenho culpa do dom que Deus me deu. Foi Deus quem me levantou, foi Deus quem me deu vitória. Foi Deus quem me formou na sua universidade, até porque eu só tenho até a terceira série do primário, é a minha formação. Nasci num berço pobre, com muitos irmãos, meu pai orava de madrugada debaixo de uma mangueira,
e dizia: Senhor, meus filhos não têm nem pão para comer agora pela manhã. Senhor, era madrugada, a lua cheia. Quando eu chegava do baile com o cabelo black power, aquele assim, porque cabelo de branco vai para baixo, de preto vai para cima, né? E aí chegava aquele cabelão de madrugada que dançava o funk. Meu pai chorava, tadinho, dizendo: Senhor, como será, meu Deus, o dia de amanhã para os meus filhos? São 13 que tu me deste e eles não têm nem pão, Senhor. E o futuro, não estudam, não podem estudar, não posso fazer nada por eles. E tu me deste os 13, Senhor. Por isso, eu quero entregar os 13 filhos que tu me deste nas tuas mãos. Eu quero entregar o futuro desses meninos nas tuas mãos. Entregou bem. Meu pai era um homem tão humilde que ele dirigia corais de igrejas como ninguém. No Rio de Janeiro, até o dia chamado hoje, não tem ninguém que dirija um coral como meu pai tinha o dom, porque era o dom. Era o ministério dele, era a música. Aonde sou membro, ainda eu moro aqui, mas eu congrego lá ainda, vou uma vez por mês, no dia da ceia, eu vou e fico para o dia todo para o culto. Aonde eu congrego, os músicos são todos da família. Vocês precisam ver que coisa, parece um disco tocando, uma dinâmica, e o grupo cantando. Meus sobrinhos, eu tenho alguns sobrinhos, não tenho muitos não, só 45. E quando eles vão cantar da família, que chega alguém que não é da família para cantar, que desafina, eles são crianças, não estão muito claros. Já, ah, tá errado, hein, tá errado. Porque já conhece, tem o dom da música. E ai de nós, se não fosse esse dom de Deus em nós. Estaria trabalhando aí de coveiro, porque eu já fui com 14 anos, trabalhava num cemitério. Eu capinava. E tem uma coisa que a minha mãe sempre diz para mim até hoje. Minha mãe fala assim: dos meus 13 filhos, esse filho é um dos que nunca me responderam, nunca. Nunca respondi a minha mãe. Eu era muito ligado com meu pai, porque ele tinha, parece que, o mesmo espírito. O espírito que anda em mim, que vive comigo, era o espírito que estava nele. Então meu pai uma vez estava fazendo massa, que nós morávamos numa casa muito humilde, que não era nossa, era do meu avô, que, coitada, que adotou a minha mãe, meu avô, servo de Deus também. E uma vez estava meio-dia, meu pai fazendo, eu fazendo a massa ali com meu pai, com 10 anos, 11 anos, fazendo a massa. Quando a mamãe estava lá preparando o jantar, o almoço. Aí ela disse assim, o sol estava quente, a gente no sol, né? Sob o sol, ela disse assim para mim: Matinho, vem papá, filho. Assim para mim: Matinho, vem papá. Ô Mário, meu pai, traz o Matinho para jantar, para almoçar, meu filho, traz o Matinho. Meu pai olhou para mim meio-dia e disse assim: Filho, você escutou o que mamãe disse, filho? Deus nos deu o almoço hoje, filho, nós temos o almoço hoje, filho. Aí quando eu olhei para ele, meus olhos começaram a lacrimejar, e ele falando em línguas, olhando para mim, ele olhando para cima, né? Eu olhando para cima, ele para baixo, onde eu estava, e eu olhava para ele, eu virava os olhos chorando para baixo, enxugava o rosto, igual um bebê chorando muito. E ele falando em línguas: Filho, Deus é fiel. A Bíblia diz, filho, que nós somos a descendência de Abraão. Ele era um homem muito humilde, muito quebrantado. E era aquele tipo de gente que todo mundo pisava nele e ele ficava quieto. E nós, pobres. E ele, coitado, um homem pobre também, porque eu sou muito grato por ter nascido daquele homem e da minha mãe. Minha mãe está viva hoje, uma mulher que ainda tem saúde, quase morreu, estava cancerosa, Jesus curou do câncer, e está aí dando glória, cantando no coral da igreja. Que maravilha! Só o Senhor é Deus, não é verdade? Só o Senhor é Deus. Todo crente que glorifica a Deus é crente vitorioso. Dá glória ao nome de Jesus. Você vai receber bênção esta noite aqui. Deixa eu cantar o hino. Exato. Vou cantar esse hino para você, que Deus já falou contigo alguma vez. A quem Deus fez promessa aí? A mim, ele fez. Ele fez a quem também aí? Fez? Fez a você também?
Então levanta a mão e diz: ele fez promessa a mim. Ouça isso. Coma isso agora. Se o Senhor traçou um plano em meu viver, fico certo, ele faz acontecer. Tenho paciência, fico a esperar. Cumpre tudo no momento, vai chegar. Nenhum plano do Senhor, nenhum, pode ser frustrado. Se o Senhor chamou a mim, fica do meu lado. Não duvido, vou em frente, a bênção vem. Deus tem amor perfeito. Tá difícil? Pra tudo tem um jeito. Não vou chorar, só vou dizer: sou mais que vencedor. Eu já tive experiências com Jesus. Fui provado, humilhado, me senti. Meus inimigos zombaram de mim. Confiei, Jesus me deu vitória enfim. Nenhum plano do Senhor, diga, pode ser frustrado. Pode ser frustrado. Se o Senhor chamou a mim, fica do meu lado. Fica do meu lado. Não duvido. Vou em frente, a bênção vem. Deus tem amor perfeito. Pra tudo tem um jeito. Tem um jeito. Não vou chorar. Não vou chorar. Só vou dizer. Chama aqui meu pianista que grava comigo, maestro, toca comigo na minha banda há uns anos aí. Foi para a África comigo, arrebentamos lá a boca do inferno. Não é a boca do balão, não é a boca do diabo. Fomos para Angola em julho e vamos voltar nesse ano de novo, né? Julho, Japão, Guatemala, Tunísia, Holanda, Portugal, Bruxelas, Austrália, fizemos... Alemanha, Suíça, Bélgica, Portugal, Itália, Cidade Ocidental, Gama, no Céu Azul, Flamboyant. Então vamos cantar o hino aqui ao vivo, que eu sou o primeiro cantor da história do mundo, aí do gospel brasileiro, a ser convidado por um grupo não evangélico, né, para ter uma participação neles, com eles. Eu estava no avião aqui junto com a minha banda, quando embarquei, meu baterista aí, Claudinho, também. Quando eu embarquei aqui em Brasília para ir para o Rio, vi meus netos,
encontrei com a harmonia do samba dentro do avião, o Xande, né, da Carla Pérez, que não são evangélicos. Aí eu, quando passei por eles, falei, escuta, tudo bem, prazer, não falei meu nome, falei, muito prazer, você pode ouvir uma música minha? Ele disse, claro, ele é muito educado, posso. Aí ele escutou a minha música e fui lá para trás do avião. Quando ele terminou, que tirou o fone, eu vim para pegar, eu fui para pegar meu Walkman. Aí ele falou assim, poxa, que música linda, rapaz, mas esse cara que está cantando aqui, ele canta igual o Matos Nascimento. Eu falei, não sei por que todo mundo me compara com esse camarada. Eu falei, quem é esse Matos? Ele falou, o Matos, para mim, é o ícone da música brasileira. Ele disse. E eu sou fã apaixonado, eu me espelho nele para cantar. Eu sou fã, eu sou apaixonadíssimo pelo Matos. O dia que eu conhecer, vou dar um abraço bem apertado. E ele é muito forte, eu falei, não vou falar que é meu nome, não. Aí eu disse assim, muito prazer. Eu sou o Matos. Ele falou, você é o Matos? Cara, há um Matos aqui, é o Matos, rapaziada. Aí todo mundo pediu autógrafo, fiquei com vergonha. Aí fui lá para trás e ele foi também. Aí ele cantou, olha, eu conheço essa, conheço essa, conheço essa. O meu maior desejo é que você grave comigo no meu disco novo. Você quer gravar? Eu quero, você quer um hino, né? Aí quando eu cheguei lá no estúdio, lá na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro, ele, ô, professor, me chama assim, me deu um beijo, um abraço. Aí disse, vamos lá escutar, e fui escutar. Quando eu escutei, a música era assim, tum, catum, tacum, tum, patum, me leva, digo, me leva. Eu fiquei quieto, né? Me leva, me leva. Eu falei, aí eu fiquei, falei, ih, já cheguei de lá, será que eu vou de novo? Já toquei com Paralamas de Sucesso, vocês sabem disso, gravei dois CDs, os CDs Bora Bora e Big Bang, eu toquei trombone com Paralamas, toquei com Alcione, fiz show com Tim Maia, Kid Abelha, gravei com Léo Jaime, Jorge Ben, Billy Paul, toquei em São Paulo no Ibirapuera com Billy Paul, aquele americano. Porque eu toco um pouquinho de cada instrumento, eu nunca estudei nenhum instrumento também. Eu toco de ouvido, toco trombone, trompete, toco piano, toco bateria, toco guitarra, toco contrabaixo, toco fogo no diabo, tu tá tocando por aí. Fogo no rabudo. Aí quando eu cheguei no Rio, eu fiquei meio assim, meio para baixo, né? Eu sou muito alegre, ele sentiu e falou, professor, eu estou sentindo que você não está muito à vontade. Aí eu falei, porque eu sou evangélico, eu não posso cantar outro tipo de música, que eu fui comprado pelo sangue de Jesus Cristo para cantar para ele. E eu não posso, eu não devo. Tudo eu posso, mas não devo fazer isso. Ele falou, não, eu fico zangado não, que é isso? Aí eu fui embora. Depois ele me ligou, né? E estava aqui no aeroporto indo para Fortaleza, ele me ligou, ô, professor Xande, tudo bem? Tudo bem. Ó, tem uma ideia legal aí. Eu vou gravar o DVD em julho agora na Concha Acústica em Salvador. Isso era em abril, março, abril. E você pode gravar, então, uma música no meu DVD? Eu digo, posso, mas o quê? Canta um hino teu. Eu digo, ô, glória, aí é comigo mesmo. Aí, os convidados eram Ivete Sangalo, foram, né? Ivete Sangalo, Sandra de Sá e Reginaldo Rossi. Reginaldo Rossi ficou tão bêbado que tirou fora da gravação. Aí ficou a Ivete, a Sandra e eu. Quando eu fui para Salvador, meu pianista foi comigo, né? Gravou comigo, eu o piano só, e um coral de lá. Saí no jornal assim de manhã, a gente acorda no hotel, está assim, estampado no jornal, o jornal mais famoso. A Harmonia do Samba grava hoje à noite na Concha Acústica, ingressos esgotados, com participações especiais de Ivete Sangalo, Sandra de Sá e Matos Nascimento. Quando o crente viu aquilo, rapaz, se é agora que nós vamos pegar esse cabeçudo. E eu creio que muitos crentes estavam lá, porque aí cheguei para cantar à noite, quando ele me chamou, né? Vocês podem ver no DVD deles, não no meu, no deles. Aí quando eu disse assim, entrei no palco, aquela multidão, o pessoal aplaudiu meio assim, crente. Aí eu comecei a cantar logo em cima. Quando o piano entrou, eu fiquei ligado com Deus, e ele cantando comigo, ele cantou comigo. Ele canta muito bem. Aí o pessoal pensava que fosse uma música mundana para me acusarem lá. Aí eu comecei a cantar assim, o poder de Deus desceu. Amigo, ouça agora nesse hino o que vou dizer. Jesus é único, amigo. Foi igual lá, fizeram isso. O meu estado era pra morrer, mas recebi perdão.
Justiça ele fez por mim, me estendeu a mão. Sou feliz, sou feliz. Sou de Jesus, Jesus é meu. Seu braço me conduz. Só vocês. Queres também ser feliz? Aceite a Jesus. Queres também ser feliz? Faz o quê? Aceite a Jesus. Se queres também ser feliz, aceite a Jesus. Se queres também ser feliz, aceite a Deus me perdoe. Que coral desafinado. Fazer bacana. Respira em fundo. Como diz o Boris Casoy, isso é uma vergonha. Vou mostrar como é que se faz para o nosso Deus. Por favor, maestro. Se queres também ser feliz, aceite a Eu acho que aqui na cidade ocidental, aqui no Goiás, vocês não vão me ganhar, porque sempre eu canto todo dia e eu sempre faço um desafio. Nunca eu consigo vencer as pessoas do mundo inteiro, até no Japão. O Japão tinha um japonês cantando Quer Vitória. Eu fui agora em agosto. Sabe como é que o japonês cantava Quer Vitória? Dá o close aqui. Digo, oh, rapaz, eu não estrago meu hino não, hein? Não estrago meu hino, não. Eu não gravei isso, não. Quer vitória? Quer ganhar na tia? É, tia. Fogo nele. Não, mas estava cantando meu hino. O que, é que eu posso fazer? Um americano de Washington mandou para mim uma carta e tinha até pingos de lágrimas. Ele disse, eu sou muito apaixonado pelo teu estilo. Sabe o que, é que fizeram lá em Maryland? Me deram $2,000, eu estava em New Jersey, $2,000 para eu cantar numa congregação que só tinha o pastor, a filha e a mulher para me ouvir. Glória a Deus, porque não era você, eu queria que estivesse cheio. Rapaz, é isso aí, só para me ouvirem cantar, porque achou que eu tinha a voz de negro. Eu sou louro. Aí eu cantei Amazing Grace, Fá. Yes, you are so faithful, Lord. Yes, you are so faithful, Lord. I praise you for everything we do. I surrender my life to you. Que lindo. Sim, ó. Sim, tu és fiel. Senhor, vai. Yes. Tu és fiel, Senhor, tendo a minha vida em ti. Sou mais que vencedor. Sou mais que vencedor. Aí eles, agora, os três só.
Yes, digo sim. Porque eu não falo inglês nada. Eu cantei porque escreveram para mim. Entendeu? Eu gravei espanhol também, que vê que lindo. É ré. Quantos escutaram hablar de Jesus em Nazareno? Ele é forte e poderoso. Delante dele sou pequeno, mas eu clamo com fé. Me contesta com prazer. Ele sabe o que é melhor para mim. Ele tem todo poder. Que lindo, né? Fui no México, cantei no México. Só sabia falar isso também. Ah, duvido que vocês cantem isso aqui. O mundo todo canta. Todas as músicas que eu puxo, o pessoal canta em qualquer lugar do mundo. Quero ver se aqui na cidade ocidental vocês cantam isso aqui, por exemplo. É. Se vocês cantarem esses 20 que eu vou puxar só um trechinho, eu tenho um palco móvel, vou fazer um maior evento da história da cidade ocidental com a minha banda na rua. Vocês querem que eu faça? Quem quer, levanta a mão, quer? Isso se vocês cantarem todos, sem errar uma vírgula. Ré. 3, 4. Anjos. Anjos poderosos. Pode parar. Esse todo mundo sabe, primeiros discos. Eu quero ver essa aqui agora. No sangue de Jesus. No sangue de Jesus. O que há nele? Amor, a vida e luz. No sangue. Prepara a mão assim, ó. Faltam só 18 agora, assim, ó. O Senhor dos Exércitos é o nosso refúgio e fortaleza. Pode parar, faltam 17. Hoje sou livre. Isso é perseguição. Eu tenho paz em mim. Deus me perdoe. Faltam só 17 agora, 15. Quanto tempo faz que você não cura a paz? Faltam só 14, não é isso? Ou 15? Faltam 14? Tudo bem. Canta essa agora, ré. Quando Cristo expirou, a minha faltam 13. Sol, algemas caíram das quando Cristo na cruz por mim. Faltam 12. Dó, tem fogo aqui, irmão. Pare. Faltam 11. Vocês já imaginou, irmão? Você já imaginou o quê? Peraí, faltam 10. Fá. Oh, glória, Jesus é bom. 9. Tem anjo voando nesse lugar. Pode aqui. Tem anjo voando nesse lugar. Faltam 8. Agora vou dificultar. Dó. A minha alma estava longe do caminho do céu. Peraí. Agora é muito difícil, quer ver? É lá. Jesus é. Deus me perdoe. Sol. Jesus é o rei. Meu Senhor, eu sei. Para. Faltam 4. Agora vou dificultar. O choro pode durar uma noite, mas
Faltam três. Eu agora sou de Deus. Sou de Deus. Eu agora sou de Deus. Peraí, Bel. Só faltam quatro. Quatro. Só duas? Não, faltam três. Chora. Chora mais um pouco. Chora. Só faltam cinco. Mi. Oh, glória. Ao Cordeiro do Senhor. Faltam só quatro agora, sério. Faltam só duas? Tá bom. Fá. Tenho uma história pra contar. Tá bem, só faltam duas. Quer vitória? Mas chorando, gente, chora. Só faltam três. Quero ver você no céu. Quero Tá bom, só faltam. Só falta uma então. Eu quero ver. Quero ver. Eu quero ver. Eu quero ver. Eu quero ver da cidade ocidental Satanás correr. Bom, eu produzi uma cantora, estou produzindo uma outra cantora lá chamada Maqueline da Bahia. Aquela, eu tenho uma boa notícia para vocês, através da minha música e do DVD que eu gravei com o Xande, já está produzindo frutos. Quem conheceu aquela cantora que canta assim? Como uma deusa. Rosana, pois é, se converteu agora, esteve na minha casa, vou fazer o disco dela agora, vou cantar junto com ela. E dentre esses cantores que eu vou produzir, o Nilson também, vamos aplaudir a Mônica Vaz, que canta um disco produzido por mim. Amém. Quantos podem dar um brado de louvor ao Senhor Jesus aqui nesta noite? Diga amém. Amém. Aleluia. Quantos estão alegres com Jesus nesta noite? Podem aplaudir a presença do Rei. Aleluia. Glória a Deus. Jesus está aqui em nosso meio. Jesus está aqui em nosso meio nesta noite. Eu tenho algo novo para te dizer. Que Jesus tem um milagre para mim e para você aqui nesta noite. Quantos creem, levanta a mão e dê glória a Deus. Aleluia, vamos cantar ao Senhor. Olha para mim, vê como sou feliz. Sei louvar, é o que eu sempre quis. Eu digo não quando as ofertas vêm a mim. Sou de Jesus, canto a Ele fim. Porque não Cristo te entregar meu coração, muito se alegrará. Veja o meu ser, sinto alegria em dizer: Jesus te quer. Pode salvar você. Vem, venha Deus comigo agora. Vem, esta é a sua hora.
ore por nós. Domingo 19. Ué, hoje são 19 de março. E eu me converti num domingo 19 de novembro. Então tem alguma coisa a ver esse culto hoje. Eu tocava trombone, eu sou músico desde infância, músico sem leitura, né? Músico de prática, não teoricamente falando, mas praticamente falando. Eu sou músico e todos os meus irmãos também vivem da música, 100% dependem da música. Quando não é cantor, é bom compositor, quando não é bom compositor, é grande vocalista, quando não é grande vocalista, é um grande arranjador, é assim. Na minha casa, todos os meus sobrinhos tocam muito bem e cantam, as minhas sobrinhas Gisele Nascimento, minha sobrinha canta muito, a Michele Nascimento, a minha filha Cíntia canta um espetáculo, a Cris, até o meu filho adotivo, Ezequias, tem o dom da música, porque nós adotamos com um dia. E sendo adotivo, parece que Deus também deu a ele o dom. O meu neto não tem esse dente aqui da frente, que ele quebrou quando era pequenininho, então ele teve que arrancar um. Tinha um, ele arrancou porque quebrou. Então, não sei como é que vai ser. Arrancou o de leite, então está demorando de nascer outro. E ele tem um buraco aqui que fala assim, eu te amo. Aí bota o Luca, né? Eu te amo, vovô. Aí estava no carro comigo, ele tinha 2 anos e meio. O Luca, eu dirigindo e ele aqui em pé, do lado na caminhonete. Aí eu comecei a cantar alegre. Então minha alma canta a ti, Senhor. Sabe como é que ele fazia? Eu. Ele com as fitas na boca, então minha alma, assim, se engasgando, Luquinha, tem um dom maravilhoso, né, o Abel? E o Juninho também canta no ritmo, todo mundo lá em casa, até o cachorro lá em casa late no tom, rapaz. Pega ladrão, um tom só. Tem cachorro que é fazendo vocal. Mas agora falando sério, eu brinquei agora só um pouquinho, mas falando sério, dia 19 de novembro de 89 foi o melhor dia da minha vida. Porque dentro de um avião, indo de São Paulo para o Rio de Janeiro, no último voo da ponte aérea, junto com os Paralamas do Sucesso, o grupo que eu toquei 2 anos, tinha no meu bolso um folheto, bem-aventurados que semeiam a palavra de Deus. Alguém me deu um folheto, não sei quem foi, mas alguém me deu um folheto. E quando eu fui ao banheiro, eu tinha muitas coisas boas, os carros, 5 contas bancárias, muitos dólares eu ganhava fora do Brasil, com os Paralamas, gravava com o Léo Jaime, com o Kid Abelha, toquei com o Tim Maia, gravava vários, Alcione, toquei, ganhei muito dinheiro. E quando de repente fui ler aquele folheto no banheiro do avião, eu botei a mão no bolso do casaco, tinha um folheto que dizia assim. O folheto dizia assim: o que adianta o homem ganhar o mundo inteiro se perder a sua alma? Aleluia! Glória a Deus! Naquela hora me deu uma facada no coração. E daquele momento em diante, eu disse para o Senhor: nunca mais. Eu canto para ninguém, não toco para ninguém, só para Jesus Cristo. Quando eu cheguei em casa, minha mulher abriu a garagem para eu entrar. E ela me pergunta: tudo bem? Eu falei: tudo bem. Está tudo bem mesmo? Tudo bem, porque eu não dei um beijo nela. Fui para o meu quarto, estava meu filho dormindo e eu fumando dentro do quarto. Ela disse: está tudo certo? Eu falei: eu sou crente a partir de hoje. Ela falou: tudo bem, fuma um cigarro que passa. E eu fumei o cigarro, fumava Hollywood, só Hollywood. Fui dormir, fumei o cigarro, fui dormir, tomei banho, fui dormir. De manhã, eu fui ao Jardim Paulista, num bairro, porque o carimbo do folheto estava dizendo Assembleia de Deus, Jardim Paulista, rua tal, tal, eu fui lá. 9 da manhã, consagração, de 9 a meio-dia, segunda-feira. Queridos irmãos, quando eu cheguei naquele lugar, tinham 5 irmãs, e 3 irmãos aqui. E a irmã Neuza dirigiu o trabalho de consagração aqui numa mesa, uma cadeira, dirigiu o trabalho as 2 irmãs. Quando eu coloquei o pé para dentro daquela porta lá na frente,
sem conhecer ninguém. Eles cantavam um hino assim, ó. A minha alma te ama, ó Senhor. E desfalece, sedenta de amor. Cantavam sem instrumento, é mais bacana com instrumento, não é? Quando eu coloquei o pé para dentro lá, uma mulher sem me conhecer começou a falar em línguas aqui à frente. E ela veio falando em línguas, foi falando em línguas, estava lá na frente, lá atrás. Ela veio falando em línguas e quando chegou diante de mim, ela levantou a mão e Deus a usou para mim dizendo: eu, o Senhor teu Deus, já estava aqui te esperando. Eu parei, e aí Deus começou a falar comigo assim: eu vi enquanto tu dormias esta noite, teu adversário meu, Satanás pediu-me, foi a mim, e pediu-me para que eu deixasse ele vir e tocar em tudo que tu tens material, tudo que tu tens, eu permiti que ele venha e toque. Eu parado, escutando aquilo, ele disse assim: chegará dias que tu procurarás um pedaço de pão na tua casa e tu não vais achar nada para comer. Quando isso acontecer, saiba que eu te avisei. Mas se tu deres glórias ao meu nome, depois que tu perderes tudo, te darei vitória, te farei conhecido em todas as nações. É um grande vento que tu vais passar. Eu fui embora para casa, peguei meu carro. Eu tinha, naquela época, filmadora. Filmadora grande, boa, porque eu tocava com Paralamas, ia para fora. E eu filmava meu filho. Meu filho tinha 2 anos e meio, Ezequias, adotivo. Ele corria para lá, eu filmava aquela coisinha escurinha, para lá e para cá. De vez em quando sumia, porque é muito escurinho. Pegava de novo assim, Ezequias. A minha mulher foi taxativa: você é crente, eu não sou. Você é crente, eu não sou, não quero saber essa porcaria. Eu falei: tudo bem, você não é crente, eu sou. Se Jesus vier, você fica, eu vou. Uma vez a minha filha falou assim: Cíntia, é que pode isso, papai? O senhor largar os Paralamas do sucesso? Eu falei: agora eu sou do Para Cristo com Progresso. Luta. Minha mulher não entendia. As minhas filhas ficaram até sem falar comigo o tempo. Eu comecei a perder os meus bens. Deus falava comigo assim. Uma vez eu fui numa oração e Deus falou assim, ó: busca a minha face todo dia. Eu ia para a consagração todo dia, de manhã, de tarde, de noite, todos os dias. E daí é quando eu chegava em casa de noite, que não tinha onde dormir mais, perdi meus bens. Quando eu comecei a perder os meus bens, perdi tudo, radicalmente tudo. Nem um relógio, que eu tinha vários, nem a minha aliança. Ar-condicionado, tinha crente que me via na prova. Chegava lá em casa e dizia assim: Mamatos, pai do senhor, pai do senhor, irmã. É, o irmão está perdendo tudo, né? Falei: é, tá bem, mas Deus está mantendo o controle. Quer vender o ar-condicionado? Ele valia, vamos dizer assim, R$500. Ela dizia assim: eu dou 50, quer? Deus dizia para mim: venda. Venda, que só assim tu fica livre logo, tu ficas livre disso logo. E quando tu perdes tudo, logo eu te dou vitória. Perca tudo, venda. Eu vendia. Uma vez a irmã Joélia falou comigo assim, foi lá em casa. Eu na minha casa, a irmã Joélia, uma mulher de oração, minha amiga, saltou de um ônibus, foi lá onde eu estava. Eu vim aqui te dar um recado que Deus mandou. Saltei do ônibus para falar isso. Eu falei: pois não. Ele disse para mim: diga a ele que numa terça-feira pela manhã, quando ele acordar aqui nesta casa, ele vai procurar o que comer aqui pela manhã, e nenhum grão de nada vai achar, nem um pão, nada. Quando isso acontecer, não se ajoelhe dentro, debaixo do teto.
vá lá fora no quintal, se ajoelhe e ore a Deus, porque naquela hora Ele vai provar que é contigo. Ele enviará pão com abundância. E o tempo foi passando, minha mulher não entendia, eu comecei a perder o meu carro, outro carro. A minha mulher era católica, apostólica, macumbeira, romana. Era uma mistura de diabo com Satanás, uma coisa tremenda, não queria saber de Deus. No dia que ela largou a macumba, Satanás, incorporado num homem, disse que ela ia morrer com 7 dias. Passaram-se os 7. 14, 21, 28, 35, 42, 49, 63, 70, 77, 84, 91. Passaram-se os dias. Ela ficou cancerosa. Não morreu, mas ficou cancerosa. Jesus curou do câncer. Radicalmente. Mesmo assim, não queria se converter. Não queria. E eu buscando o Senhor, buscando. Eu, Carlinhos Fogo Puro, meu amigo de oração. Cheguei a ponto de perder as minhas roupas. Eu só tinha uma camisa há poucos dias, quando eu tomei banho na minha casa. Eu fui trocar roupa, eu cheguei no armário e abri um armário que eu tenho, que tem umas camisas antigas. Quando eu olhei aquela camisa, que está até hoje guardada comigo, está no meu livro que mostra, tem a foto no livro que mostra. Quando eu olhei aquela camisa, eu fiquei em silêncio chorando. E o Senhor dizendo, não te esqueças dela. Lembra-te que se eu sou o maior, eu sou o Senhor. Tu não és nada, eu vou te colocar muito mais alto. E quando estiveres no alto, não te esqueças que o grande sou eu, o Senhor. Eu disse amém. Bom, passaram-se muitos dias, alguns meses. Depois chegou a irmã Francisca, uma mulher também de oração. Chegou, irmão Márcio, dá licença. Minha mulher não era crente ainda não, disse. Ela entrou, ela ficou olhando para a cara da irmã Francisca assim, ela gostava muito e gosta muito da irmã Francisca até hoje. Desculpem, eu sou meio gago. Aí ela disse assim, eu vim contar uma revelação que Deus me deu, irmão Matos. Falei, pode contar, seja o que for. Deus falou comigo que daqui a menos de 15 dias, o irmão vai ficar sem a tua casa também, não vai ter onde morar. Mas ele já providenciou uma porta pequenininha para vocês, para os irmãos ficarem por um pouco de tempo. Depois ele vai abrir uma porta grande e muitas portas se abrirão. Agora ouçam isso. Segunda-feira à noite, cheguei de oração, ela não falava comigo, a minha mulher. Não falava, porque ela não entendia. E quando ela me falava comigo com algum carinho, quando ela me elogiava, ela me chamava de vagabundo. Isso era elogio. Segunda-feira eu cheguei, ela estava no quarto com as meninas vendo televisão, eu estava dormia no quarto nosso, sozinho, sem cama, sem nada. O menino era o meu consolo, Ezequias. Falava, Zezê, ele, oi. Ah, chamava ele, filho, fica com o papai aqui. Me deitei no chão de noite. Antes eu perguntei para ela, tem comida aí? Ela disse, você comprou por acaso? Não tem porcaria nenhuma para comer. O que tem é essa droga aí. No cima do fogãozinho tinha um prato com umas 3 colheres de arroz. E uma rodela de tomate e uma alface queimada. Era do meu lado, eu levantei aquilo para o céu com uma fome. Levantei para o céu e disse, Senhor, obrigado por esse banquete glorioso, Senhor. Quando eu falei banquete glorioso, ela fez assim, ó. Fui dormir à noite, segunda-feira. Quando foi 3 da madrugada, eu estava orando. Eu abri a janela do quarto, para fora estava uma neblina, no jardim, a casa bonita. Eu olhei para fora chorando e disse, Satanás, olha aqui, ó. O que tu tens feito para eu ficar arrasado? Perdi quase tudo, só falta esta casa. Eu ainda tenho de dormir. Estou numa prova tremenda, diabo. Mas eu vou te vencer em nome de Jesus Cristo. Fechei a janela. Fui me deitar. Já era terça de madrugada para amanhecer. Quando eu chego de manhã, eu estava com a barba meio grande, queria fazer, não tinha aparelho. Não tinha nada como comprar, não tinha dinheiro.
e tinha muito enferrujado e minha barba é dura. Aí eu molhei bem e fiz a barba e tomei um banho no chuveiro. E disse: Senhor, eu não vou jejuar hoje não, Senhor, porque eu vou lá no Rio da Prata, na oração da irmã Luísa, da irmã Luzia, que dirige no alto da serra, lá naquela congregação. Eu fiquei de cantá-la hoje, dia 19 de abril, dia do índio, de 90. Terça-feira, quando eu cheguei lá na cozinha para comer alguma coisa, que eu, terça-feira de manhã, que eu abro um armário, eu abro outro, nada. Geladeira, só ela, mais nada, nem água tinha. Eu me lembrei do que Deus havia falado terça-feira pela manhã. Aí eu fui lá fora sozinho, 8h20 da manhã, me ajoelhei. E quando disse: Senhor, tu sabes, eu larguei tudo por amor à tua obra, perdi os meus bens, Senhor. Agora vou lá no Rio da Prata, vou a pé, 17 quilômetros, vou e vou voltar a pé, porque não tem dinheiro para o ônibus. O meu filho vai acordar e não tem pão para comer, Senhor. O leite do meu filho, eu vou buscar a tua face, estou fazendo conforme o Senhor está falando comigo sempre. O Senhor me disse terça pela manhã, estou orando fora do telhado. Olha, Senhor, está nas tuas mãos a minha vida. Botei a chave pela área de serviço, joguei a chave e fui embora a pé. Estou pela estrada a pé andando, 9, 10 horas, 10h30, 11 horas, estava chegando lá. Lá é uma congregação no morro. Tem uma congregação de estuque, agora fizeram uma nova. Era de estuque e tinha festa. Quando eu subi aquele morro cansado, uma serra parava. E dizia: aleluia, graças te dou, Senhor. Subi um pouquinho mais, a serra parava, cansado e fraco. Quando eu cheguei na porta da congregação, irmã Luzia, uma pernambucana, eu me ajoelhei e ela falou assim: ô, glória, irmão Mato chegou aí. Lá é uma congregação do tamanho desse, só isso aqui, é pequenininho. Bem pequenininho, quando eu cheguei na porta assim para orar, orei do lado de fora que estava muito cheio. A irmã Luzia falou assim: irmão Mato Nascimento está aí. Ô, glória, irmão Mato vai cantar hoje aqui. Ô, maravilha. E eu orei e falei: Senhor, eu estou cansado. Não deixa a tua serva me chamar para cantar agora. Eu quero cantar mais tarde, Senhor. Estou muito cansado. Obrigado, Deus. Amém. Quando eu levantei, irmã Luzia: irmão Mato Nascimento, prazer te ver aqui, vem cantar logo 4 hinos. Servo. É muito pequeno. Tinha uma mesa, eu peguei meu violão e cantei um hino que vocês devem conhecer. Por exemplo: não temas, se o teu barco está em alto mar. Eu com violão, né? No sangue de Jesus poder. Cantei esse hino, nada. Segundo hino: sou feliz, Segura. Cantei o sou feliz. Quando eu comecei a cantar o hino, uma senhora, uma profetisa, uma senhorinha com uma sombrinha, começou a falar em línguas, querendo me entregar uma profecia, e eu querendo ouvir a voz de Deus. Aí eu falei: opa, Deus vai falar comigo. Sou feliz cantando. Quando terminou o hino, ela falou: já ia entregar a profecia. Quando eu acabei o hino, ela falou assim: amém. Eu digo: ah, meu Deus. Eu querendo ouvir a voz de Deus. Faltava mais 2 hinos. Aí eu cantei: no dia de Pentecoste, de fogo a casa encheu. Eu quero ver. Quero ver, eu. Segura aí. Todo mundo viu o fogo, menos a profeta. Aí faltava um hino ainda. Sol. Irmãos amados, sei o quanto tem chorado. Quer vitória? Escuta isso. Quando diz assim: levanta a mão, receba a bênção nesta hora. Eu larguei o violão e comecei a chorar. Aí Deus bradou pela irmã de novo, querendo falar em profecia. Eu disse: agora vai ter que entregar, porque vou cantar até amanhã. Enquanto ela não parar, também não paro não. Oh, glória, e quer vitória de novo. Vai chorando e quer vitória de novo. E a mulher falando profecia, quase que eu falo: meu servo, quando eu parei, ela:
Amém. Eu digo, ah, meu Deus. Era minha chance. Quando Deus não quer falar, é triste. Quando Deus fica em silêncio, é muito triste. Acabou a oração, todo mundo se alegrou. Todo mundo desceu, foi na cantina, estou olhando. Não pedia nada, porque eu não sou crente mendigo. Sou crente vitorioso. Aí eu fiquei quieto. Todo mundo na cantina comendo, eu ficava bem de longe, para não ficar perto. Ficava de longe, tranquilo. Fui lá num tanque. Lavei a cabeça assim, molhei. Ah, aquele refrigério todo molhado de suor. Tem que andar 17 quilômetros para voltar. Irmã Luzia, pai do senhor. Ô, mamãe, vai com Deus. Ninguém me ofereceu um real para o ônibus. Nada. Fui descendo, estou tranquilo. Deus está comigo, vou embora. Estou descendo o morro de novo. Eu nem descia, me levava assim o corpo. Quando eu chego perto de uma curva que tem uma árvore com a raiz exposta, tem uma senhora com um guarda-chuva, aquela profeta, quando eu passei, aquela profetisa, quando eu passei por ela, sabe o que ela falou? E ainda falei assim, ah, é a véia aí que não quis falar. Ela disse assim, meu filho, vem aqui. Cheguei perto dela, o sol quente, 1:30 da tarde. Ela disse assim, eu quero te entregar duas coisas que Deus mandou. Quando tu estavas cantando o hino, sou feliz. Deus me deu uma palavra e uma visão. Ele disse para mim, minha serva, esse homem andou de lá aqui da sua casa. E ele, ao chegar aqui, cantou sou feliz. Veja aí os bolsos desse homem por dentro. Vê se tu achas pelo menos uma moeda no bolso desse homem. Agora, minha serva, olha o que ele está cantando. Sou feliz. Esse louvor, minha serva, está entrando no meu trono celestial. Estou recebendo com tanta alegria esse louvor. Aí eu falei, amém. Ela disse assim, eu não vi nenhuma moeda, sabia? Mas Deus mandou te dar dinheiro. Eu disse, ô glória. Ela abriu uma bolsa tiracolo e pegou 800 cruzados na época, 800 reais hoje. E disse, toma, Deus mandou te dar esse dinheiro. Eu falei, irmã, eu estava com o paletó, eu falei, não quero nem ver, bota aqui no bolso paletó. Ela botou aqui. Aí eu já pensei que eu gosto muito de queijo Minas. Eu disse, eu vou comprar um queijo hoje, glória. Quando eu pensei aquilo, sabe o que Deus falou para mim? Ele mandou te dar o dinheiro, disse para tu guardares o dinheiro e não comprar nada. Eu falei, o quê? Eu falei, aí eu pensei, ele sabe que eu estou precisando de alguma coisa, Senhor, tem misericórdia? Eu tenho que pagar a luz do quartinho lá que eu moro de favor? Que isso, Senhor? Aí eu perguntei, mas não comprar nada por quê? Ela disse assim, quando tu cantavas o Quer Vitória, o último hino, e tu levantaste a tua mão e largaste o violão na mesa, o Senhor disse para mim, diga para ele que quando ele orou a mim às 8:20 da manhã, eu usei uma serva, voltou o carro da onde ia e levou muitos alimentos na sua casa. Vá em paz. Quando eu cheguei em casa, eu escutei assim um barulho. Eu teimei, comprei um queijo. Que fé ruim, né, Socorro? Eu falei, aí escutei um barulho assim. Falei, ih, panela de pressão no fogo tem comida mesmo. Um cheiro daquele molho à campanha. A minha mulher de mal comigo. Quando eu cheguei, ela estava... Sabe o que acontece? As mulheres são assim. Elas fazem bico para o marido ficar tudo... Aí quando eu vim, ela estava de mal comigo. Ele devia estar ficando assim comigo. Ela devia estar assim quando eu cheguei. Ah, já vem ele. Que homem lindo, meu Deus. Ah, meu Deus. Olha ele aí. E eu tinha que entrar pela área de serviço para pegar uma toalha e tomar banho. Eu tinha que passar por ela. Ela com a faca desse tamanho na mão, cortando cebola. Eu digo, essa faca não é de cebola não, Senhor. Tem misericórdia. De mal comigo, com a faca na mão, eu digo, tem misericórdia. Aí eu olhei para ela assim, fiquei com medo, né? Faca na mão, eu passei disfarçado. Quando eu passei, ela bateu a faca. Tá, digo, ai, meu Deus, misericórdia. Ô, glória. Cheguei no banheiro, peguei a toalha, voltei. Quando eu fui tomar banho, assim, Matos, por favor. Eu falei, não é comigo, é comigo, por favor.
toma banho para a gente jantar logo. Eu falei, o que que foi? Tem comida? Tem comida, tem comida. Você sabe que tem comida. Você não mandou? Eu digo, eu? Eu não mandei, eu só orei para Deus mandar. Ela, que nada, vocês combinam aí, depois diz que é Deus que mandou. Assim mesmo. Passaram-se os dias. Aí o Senhor disse para mim assim, agora tu vais perder a tua casa. Com 11 dias depois que Deus falou, perdi minha casa e fui morar, assim, a minha congregação é aqui onde eu congrego, né? E aí do lado, a laje onde eu dormia, em cima, não de baixo. Você não tem razão para reclamar de nada, você não dorme na chuva. Eu dormia em cima da laje, na chuva. A minha família de baixo, onde tinha um esgoto, um quartinho de 2,20 por 2,20, que tinha um esgoto que estourou quando chovia, enchia d'água, tinha rato, barata, centopeia. E eu dormia em cima da laje. E todo dia tinha um chinelo de dedo no pé, só o sapato que eu tinha, um par de chinelos, um amarelo, outro vermelho, Havaianas. E tinha um grampo embaixo. E quando o pastor Zé Olímpio dizia, irmão Matos, vem cantar um hino. Que eu entrava no palco, eu arrastava o pé, saía fogo do grampo e dizia, ô glória, eu estou com fogo até debaixo do pé. Vamos embora, Jesus. Quando eu cantava aonde congrego, eu chegava no palco, a primeira coisa que eu fazia era estar sorrindo. Dormindo em cima da laje, sem perspectiva, sem dinheiro, sem como gravar disco, não pedia a ninguém, nada disso. O senhor falou comigo assim, fica quieto, eu vou enviar aonde tu estás. Um casal, este casal, no tempo certo vai chegar e esse casal vai dar para ti uma casa bonita de presente. E vão te dar um cheque para que tu grave o primeiro disco. Grave, porque depois que tu gravares, te tomarei pelas mãos e te farei conhecido em todas as nações. Eu fui cantar naquela quarta-feira à noite, escuta isso, chovendo. Aí o pastor disse, irmão Matos, canta o hino. Eu fui pro palco, meu filho comigo. Meu filho vinha sempre comigo. Aí eu comecei a cantar. A minha alma estava longe, cantem, do caminho do céu. Eu era pobre, perdido, o quê? Mas Jesus transformou minhas trevas em luz quando Ele estendeu a sua mão para mim. Quando eu acabei de cantar esse hino, quarta-feira à noite, crianças falando em línguas estranhas e crentes mais velhos com Bíblias nas mãos, olhando para mim e falando assim, cruz credo, olha o pé dele, fulana, Deus me perdoe, um trem desse. E eu escutava tudo, ficava quieto, amava a pessoa, amava. Que a melhor arma que você tem é amar o teu próximo, perdoá-lo. Quem perdoa é crente de vitória. Aí meu filho, na hora da cantina, é normal que a criança queira um docinho na cantina, né, um bolo. Meu filho veio chorando, disse, papai, compra um bolinho para mim, papai. Porque ele via todo mundo comendo. Compra um bolinho para mim. Eu peguei ele no colo, humilhado, sem nada. Disse, filho, papai não tem dinheiro hoje. Ó, Jesus tirou, o diabo tirou tudo que nós tínhamos. Papai não tem nada, filho, não chora não. Senão mamãe briga comigo, tá? Não chora não, que eu não posso comprar hoje. Mas quando Jesus me der vitória, eu compro tudo que você quiser. Tá, filho? Aí ele, tá, papai, me dá um bolinho agora. Sabe o que os meus irmãos, alguns faziam? Não do sangue, meus irmãos da igreja. Mandava a criança comprar um bolinho, um risole. Pega um risole, pega lá, meu filho. Aí pegava o risole. Dá para esse miserável aí, eu escutando. Eu olhava para ela assim, que vergonha, né? Aí ela, o menino ia dar a ele, ele vinha pegar alegre, falar, pega, filho. Sabe o que ela dizia? Não dá não, não dá não, não dá não. Manda o pai dele comprar. O pai dele é o santarrão aí da igreja. Manda o pai dele, diz que vai ter sucesso. O pai dele era dos Paralamas.
Manda o pai dele comprar, né, meu filhinho? Até a criança ficava sem graça. E ele chorava e não dava o bolinho para o menino. Eu saí naquela quarta-feira chuvosa, com meu filho no colo, assim, no meio do corredor, e ainda escutava que... Elas ficavam bem aqui na frente. Mulheres de oração, da igreja de oração, ciclo de oração. Eu ia lá para trás, zombavam aqui, diziam: ih, fulana, hoje deve estar bom de dormir lá em cima, está fresquinho, né? Ah, deve estar com ar-condicionado natural. Eu, aí lá atrás tinha uma senhora, muito humilde, coitada, sem os dentes direito. Se não chora não, meu filho, não chora não. E eu chorando. Quando tu estavas lá na frente, eu vi quando desceu um anjo do céu. E o anjo parou na tua frente. E tudo que eles faziam ali, o anjo levantava a mão para o céu, pegava uma prancheta e escrevia com letras de ouro: se Deus vai te exaltar. E a minha mulher de mal comigo ficou cinco meses sem falar comigo. Aí um dia eu fui dormir de noite, ela falou a beça, eu fui dormir. Eu falei: Senhor, eu não oro mais por essa mulher. A partir de hoje eu não oro mais por essa prece, meu Deus. Ela não é mais minha mulher, é tua. Se ela for para o inferno, o problema é dela. Eu não vou mais orar por esta mulher. Eu falei com Deus. Quando foi de manhã, ela me chamou: Matos, desce aí, por favor. Eu olhei de cima da lá, estava ela e a minha sogra. Eu disse e perguntei: o que que foi? Ela disse assim: eu não durmo desde as 2 da madrugada nesse inferno. Você falou que Deus ia abrir porta, você falou que Deus ia dar vitória, que você ia gravar disco. E eu dormindo com meus filhos aqui, comendo mal. Aí eu perguntei: o que que você quer fazer? Vai embora, eu vou esperar porque Deus é fiel. Ela disse assim. Eu falei com a mamãe: mamãe, já que esta porcaria não melhora, eu e a senhora a partir de hoje vamos ser crente também. E falei: o quê? Quando ela disse, eu falei: deve ser armação maligna. Ela é muito ignorante, quer ver? Tem café aí? 5 meses sem falar comigo, sabe o que ela falou? Tem café? Sabe o que ela respondeu? Não tem não. Mas Deus não vai mandar, chuchu. Eu falei: chuchu? Chuchu ou urubu? Aí ela, quando ela me deu um abraço e um beijo, a minha sogra me dá um beijo: sai pra lá, canhão. Tô brincando, a minha sogra me abraçou chorando. Quando ela compreendeu que lutar contra Deus é burrice, Deus mandou um casal e nos deu uma casa bonita de presente. E também um cheque para que eu gravasse o meu primeiro disco. Eu fui ao estúdio, dei o cheque para gravar, não tinha o que comer, mas não podia gastar daquele dinheiro. Aí eu fui ver a casa que eu ia morar, no condomínio chamado Morada Nobre. Quando eu cheguei no portão, tinha um porteiro chamado Mário Brega. Cheguei no portão com os irmãos de oração, aí ele para mim: stop. Estopei. Ele falou: pare, parei. Aí ele disse assim: eu aqui na frente dele, a ele: vocês vão aonde aqui dentro? Eu falei: vocês quem? Vocês aí vão aonde aqui dentro? Eu falei: tá falando comigo ou com meu chinelo? E eu escuto no pé, por acaso? Eu vim ver uma casa que Jesus me deu. Ele falou: brincadeira, tem hora. Eu falei: tô brincando não, Jesus me deu uma casa aí dentro. Aí ele: qual é o endereço? Eu falei: rua Amora Maciel 55. Ele: que número? Eu falei: depois de 54 vem o quê? 55, é isso aí. Você ganhou essa casa grande de esquina? Eu falei: essa mesmo, oh glória. Entrei para ver a casa. Quando eu abri o portão, não é uma casa muito grande não, uma casa com... Ela 7 quartos, 8 banheiros. Aí passou uma irmã no meu portão, uma irmã com um vestido até no pé. Eu tô vendo a casa que eu ia morar e ela: irmão Matos, dá licença. Opa! Eu falei: o que que houve?
Irmão Marcos, você vai trabalhar aqui? Digo, eu vou morar. Morar? Ah, eu não creio. Isso não é casa para crente, irmão. Crente tem que ser humilde. Eu falei, então dá o teu barraco pro diabo, mora debaixo da ponte, miserável. Teu barraco é muito para você. A senhora viu que eu morava em cima de uma laje, a senhora sabe disso? Como é que agora Deus me exalta? Vou morar mal? Vou morar é bem, se Deus me der vitória, vou comprar uma casa melhor do que essa. Aí ela, aí tem duas churrasqueiras, uma em cima, uma embaixo, quantos não tem nenhuma? Digo, o problema é de quem não tem. Eu não pedi, Deus me deu com duas, mas por que que tem duas e ninguém tem nenhuma? Digo, é porque eu sou pentecostal, é fogo em cima e fogo embaixo, já. Sai fora daqui. Não. Residencial chamado Morada Nobre, olha aí, da laje pobre para Morada Nobre. Aí eu fui buscar a minha mudança. A minha mudança, você que fala inglês aí, a moça, sabe que Guinness Book é livro dos recordes, não é isso? A minha mudança tinha que estar naquele livro. Foi a mudança mais rápida do mundo. Nós tínhamos um colchão de casal que parecia o mapa da cidade ocidental, cheio de buraco na rua. Tinha um colchão de casal, assim, um ventilador, uma máquina de costura velha, toda podre, um fogão com quatro bocas, que se acendia só metade de uma. E um ventilador chamado Westinghouse. A minha mulher falava assim, ô Matos, liga aí por causa do menino, tem muito mosquito. Quando eu ligava, fazia assim, ó. Tá. Só ligou, ainda vai rodar. Calma, gente. Diabo pendurado nele. Sabe o que, é que o mosquito fazia pra ele? O mosquito falava assim, vem, bobão, vem, bobão. E a minha cachorra com lepra? A Bianca. Ela tinha tido umas 7 crias, devia estar bem com 30 quilos. Ela tinha 1,5 quilos a cachorra. Ela ficava assim, ó, lá fora assim, ó. Sabe o que eu estava dizendo se falasse? De onde me virá o socorro? Quando passava uma pessoa de madrugada, morava em cima da laje, falava assim, pega Bianca, pega ladrão, sabe como é que ela latia? Aham, porque não é tua cachorra. Olha, em casa tem um pitbull. A minha mudança foi assim, o caminhão parou. Foi embora. Chegou no residencial a vizinha. Seu Mário, ou pro porteiro? Seu Mário, isso é invasão, é? Fui morar lá. Comecei a trabalhar meu disco. Saiu no dia 13 de abril, sexta-feira 13 de abril. Sexta-feira 13, só para o diabo ficar bem com raiva de mim. Estourou o disco no Brasil e no mundo, através do deputado lá do Paraná, Takayama, pregador, né? Alguém conhece. Me ajudou muito. Antônio Garotinho, esse homem de Deus aí, esse profeta do Senhor nas nações, que prega o evangelho pelo Brasil todo, um homem de Deus. Começaram a me ajudar. E aí, eu pedi ao Senhor, me dá um carro qualquer, não aguento mais andar a pé, me dá um carro qualquer. Ah, ele dá o que a gente pede. Aí ele, sabe o que ele me deu? Uma Brasília velha cor de abóbora. Quando eu parei de manhã, parei à noite no residencial, que de manhã eu ia fazer compras com a família, pastor Francisco. Sabe o que a vizinha falava para outra? Fulana, carrão, hein? É linda, a cor é linda, a cor é linda. Aí eu, fica quieta, minha mulher, já vi esse diabo, fica quieta. Vou ligar o carro agora, vamos no Carrefour fazer compra. Pá! Digo, ô glória! Digo, fogo nele! Aí fez assim, a segunda, aí a minha mulher disfarçou, disse pra minha filha assim, gostou, falou, Cris, disfarça e empurra esse inferno que Deus deu a ele. Aí quando deu um tranco pra trás, eu fiz. Aquela fumaça
saindo e passei pela portaria, quase atropelei o porteiro. Falei, ô oh, rapaz, que é isso, rapaz? Diga, é fogo puro, vambora! Pastor Antônio Paulo Antunes, do bairro Amazonas, que é meu amigo do peito, uma igreja maravilhosa no Rio de Janeiro. Eu fui cantar lá no congresso, aí Deus me deu a Brasília que dava cada estouro. Quando eu fui cantar lá uma vez no congresso, a igreja era em cima. Eu estava atrasado. Quando eu cheguei, fez... Dói! O mamato chegou aí embaixo. Ela sabia que era eu. Meu pastor José Olímpio também, do Corcundinha, do bairro Corcundinha. Como ria. Deus mandou um homem na minha casa. Orei para Deus trocar o meu carro. Deus mandou um moço chamado Fábio, da Adonep. E se Deus mandou vir aqui trocar esse carro, mandou te dar esse zero e levar esse para você fazer a obra de Deus direito. Aí eu fiz, troquei, me deu de presente um carro. Aí a gravadora me deu uma Paraty nova também, dois. Porque todo mundo tinha dois, três, eu não podia ficar por trás, eu sou servo de Deus. Aí o empresário me deu também, Deus mandou me dar um templo 16 válvulas, três carrões. E a vizinha que não falava comigo quebrou o pé. Eu lavando o carro com meu filho, ela, boa tarde. Eu falei, boa tarde. Ela, você é o primeiro a ter um templo 16 válvulas. Eu falei, não é meu não. Ela, eu sabia. Eu falei, é de Deus. Ela, o quê? Eu falei, é do Senhor. Ele é quem mandou eu tomar conta. Tudo que eu tenho é do Senhor, minha filha. Comecei. Aí o vizinho, tinha um vizinho que botava graxa no muro para eu não me encostar no meu muro. Botava graxa no meu muro para eu não me encostar perto do muro dele. Aí o moço trabalhava na Petrobras, quando falava boa tarde, ele cuspia. Perdeu o emprego da Petrobras. Ao invés de desprezá-lo, chamei, ganhei para Cristo e botei para trabalhar comigo. Trabalha comigo há 12 anos até hoje. 12 anos. Até hoje trabalha comigo. E aí Deus foi exaltando meu nome, exaltando, exaltando. E hoje, graças a Deus, tenho muita gratidão ao Senhor. Já posso me aposentar até, porque Deus é fiel. E se você crê num Deus desse, levanta a tua mão para o céu aí e receba agora a tua vitória esta noite. Receba aí a tua vitória esta noite, se você crê nisso. Senhor, eu quero pedir que o Senhor acrescente nestas mãos as tuas vitórias, Senhor, o que eles precisam com urgência, derrama agora nas mãos desse teu povo, Senhor, e que todos os brasileiros e estrangeiros sejam abençoados agora, para a glória do Senhor. Quem pode dizer amém? Amém. A minha alma estava longe do caminho do céu. Eu era pobre e perdido. O quê? Toda a igreja. Mas Jesus transformou minhas trevas em luz quando Ele estendeu a sua mão para mim. Levante as suas mãos para os céus, todos nós. Quando Jesus... Cantem! Quando Ele estendeu a sua mão para mim. Quando Ele estendeu a sua mão para mim. Diga, eu era pobre. Eu era pobre, perdido, sem Deus. Sem Jesus, quando Ele estendeu a sua mão para mim. Agora me regozijo, me alegro, desde que eu o aceitei. E na tempestade? E na tempestade. O quê? Aleluia. Pois com Ele estou liberto do perigo e do mal, desde que estendeu a sua mão para